E aí pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Estou aqui próximo ao local correto, tá? Eu vou estar entrando aí, retornando aqui no local, certo? Porque o local é pancada, beleza? E eu vou ver o que eu consigo pra vocês aí, certo? Vamos aí com mais um memória sobrenatural.
pessoal. Peço licença aqui do local, certo? Estrada ao lado ali, pessoal. O pessoal diz que é assombrado. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. O pessoal diz que é assombrada, certo? Já tiveram relatos aqui até da cidade aqui, ó. Opa, opa, opa. Pessoal, vocês não tem noção, cara. Dá pra escutar andando do lado. Tá ventando bastante aqui, certo? Mas a sensação que eu tenho aqui, ó, certo? Eu pedi licença do local, mas a sensação que eu tenho é que dá. Já é a segunda vez que eu escuto os passos aqui do meu lado, certo? Vou estar evitando filmar a placa, certo? Por respeito também, tá? Que eu não tô aqui pra desrespeitar, certo? Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Vou me aproximar aqui do cruzeiro, certo, pessoal? Cara do céu, pessoal, vocês não tem noção. Opa, opa. Pessoal, eu vejo vulto pra todo lado aqui, ó. Vocês não tem noção. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós que está me acompanhando. Opa, opa, opa. Eu peço vós que está me acompanhando, que se manifeste. Pessoal, olha isso. Olha isso, ó. Tô começando a me arrepiar, ó. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Cara, eu tô me aproximando aqui do cruzeiro, certo? Cara do céu. Ai, minha nossa. Opa, opa, opa. Pessoal, eu juro que eu vi alguma coisa passar pra cá. Cara, vocês não tem noção, cara. Eu vi alguma coisa passar pra cá, pessoal. Cara do céu, cê é louco. O que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste nesse momento. Eu peço que vós se manifeste. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso. Cara, olha isso, cara, na minha frente, mano. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Olha aqui, pessoal. Na nossa frente, mano. Olha aqui, ó. Olha isso, ó.
Opa, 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 opa. Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, você é louco, velho. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, o jeito que... Cara, minha nossa, velho. Cara do céu, você é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, cê... Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Pessoal, eu começo a ver vulto em tudo que é lugar aqui, ó. Vocês não têm noção. O sentimento que eu tenho de estar aqui dentro, tá fazendo a filmagem, certo? E tá vendo essas coisas, pra onde eu olho eu vejo. É complicado, porque mistura muito. Opa, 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 opa. Cara, eu tô falando. Mistura muito o sentimento que eu quero ter aqui, pra trazer algo pra vocês, com essas coisas que eu fico em desconhecimento aqui do local, entendeu? Opa, opa, opa. Cara, não é fácil não, pessoal. Eu lembro as coisas que eu já passei nos lugares assim, certo? Que é complicado. As vozes que eu já escutei, as coisas ditas, certo? Meu estômago começou a doer, pessoal. Eu não estou aqui. Eu não estou aqui pra confrontar. Opa, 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 eu tô escutando. Cara, eu tô escutando, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Ai, minha nossa. Dizem que essa parte do fundo aqui, ó, é uma das, dos lugares que mais tem manifestação e as aparições, pessoal. Vou descer mais um pouco. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui, que voz apareça pra mim. Eu tô pedindo que voz apareça. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Cara, não é fácil, pessoal. Não é fácil, vocês têm noção, cara. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Você é louco. Que estranho isso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, que sensação esquisita.
Minha... Opa. Pessoal, eu tô vendo um vento pra todo lado, cara. Vocês não têm noção. Cara, que sensação esquisita, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso, cara. Vocês têm noção disso? Minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Ai, meu nossa, cê é louco, cara. Vocês têm noção, cara, cruz subindo na minha frente, velho. É isso aí, pessoal. Tô finalizando aqui, certo? Cara, o sentimento que eu tive ali foi muito forte. Foi muito forte o sentimento que eu tive ali, certo? Então tô finalizando aqui, pessoal. É isso aí. Até a próxima com mais uma Memória Sobrenatural. Famílias sobem ao entardecer. Em um piscar de olhos, escuridão global pode amanhecer. Caixões lacrados, corpos queimados, covas negras, sinto boa dúvida deste decorrer. Embalizando tua memória, o tempo voa, a vida passa. Todos estão mortos, só não conseguem ver. Vozes, gritos, lamentos, lágrimas correm, devastando, incubando, noite, dia, morte, amanhecer. Emissões de retirada, guerra biológica, só você não